saudades vivas faz ressuscitar casas mal vividas, camas repartidas, vai se revelar. Quando a gente tenta de toda maneira dele se guardar, sentimento brilhado, ouro e amordaçado, volta a incomodar. Sentimento ilhado, ovo e amordaçado, volta a incomodar. Beira-beira, beira-beira. Volta a incomodar. Quando a gente tenta de toda maneira ele se guardar, sentimento ilhado, porque amordaçado volta a incomodar. Volta a incomodar. Volta a incomodar. Dia 22.